muito bem organizado, muito legal. Só paisagem maravilhosa, foi muito bonito hoje. Muito barro, muita adrenalina, uns kings e umas subidas inacreditáveis. Vale a pena, se uma pessoa tem um carro desse, vive na cidade, ela tem que experimentar passar por uma trilha, porque ela não vive o carro na real. Então é muito gostoso, assim, a gente adorou.